ficar escrito ali. Pode, cara, pode. Fica liberado, escrito ali. Fique liberado! Adorei tua cara, maravilhosa. Tá linda. Que flecha. Eu tá tenho, linda. Como eu posso Você fazer o que na flecha? Uma pessoa. Flecha alguém, só quer... uma? Uma pessoa. Tem alguém aí que não quer dar uma flechadinha, não? Putz, velho. Tem várias. Eita. Quem é que eu quero? Eu sei que é, você é. Quem é que eu quer. Quero? Você Qual sabe é do quem que você quer. Quer. Só pode ser... Tem um minuto ainda. Vamos decidir quem eu vou flechar? Calma, já vamos. Começa com o If e termina com o Uki. Quem é Fiuk? Eu vou botar Fiuk ainda, eu tenho esperança no nosso amor. Vai logo. Cadê? Flechou? Ele não vai me flechar, esse é um fora nacional. Já que é pra tombar, tombei. Já que é pra tombar, tombei. Ele chegou pra mim e falou: eu sou o cupido. Quem tu pegaria aqui no... Quem tu pegaria aqui na festa hoje? Eu falei, cara... Eu fiquei mais uma vez me sentindo... porque eu falei que eu não pegaria ninguém, mas eu me senti, tipo, estranho por falar isso, entendeu? Que não pegaria que ninguém? Que não pegaria ninguém. Aí ele Precisa falou... ter que ver isso. Vai ter que falar, sim, alguém que tu pegaria. Bom, tu não pegaria ninguém? Eu falei, cara, eu não pegaria ninguém. Mas e se eu quisesse pegar o cupido? Ele pegou uma viagem que ele mobilizou. Eu não sei nem o que eu vou falar. Não pensei, não deu tempo, mas vamos lá. O que eu tento falar, atrapalhada... Nesse momento, eu tenho que fazer o bagulho que é... O bagulho da casa, senão todo mundo se ferra lá 23 minutos, entendeu? Depois disso aí... Só falta você. Depois não, disso... Foca, ele, eu e Di. Temos que dividir entre quatro depois pessoas. Depois disso aí... Eu também tô concentrada nisso. E aí a gente segue o dia. Em outros cenários... da minha vida, assim que eu saí da faculdade, enfim. Gente, esse tempo todo... Mas eu não tô entendendo. Esse tempo todo... Oh, meu Deus, será que eu não posso falar? Vão me tirar, né? Pra bater assim. Abre o botão, aperta o botão daí antes de abrir essa aqui. Juliette. Aperta. Juliette. Aí. Mandaram eu sair, foi? Você tá esse tempo todo aí, tem quatro pessoas. Eita, mulher! Quatro pessoas pra ainda. Meu Deus do céu, arrombar essa porta, batia. Eu esqueci do tempo. Mulher, são 20 pessoas. Me perdoem. Pelo amor de Deus, tá. Pega a visão. Desculpa. Oxi. Finalizou. Me perdoem. Finalizou o seu. Finalizei. Ai, velho, tô começando a ficar mal de fome, velho. Queria entender isso aí, mano. Ah. A gente pode comer, Fiuk. Ah. Eu pelo menos uma banana agora. Talvez valha só até amanhã. Que é até a hora de compra, né? Até a compra, é, né? Eu acredito que é isso aí mesmo. É. A galera. Mas você tá na cozinha do VIP, será que é isso? Não sei. Só queria um sim ou não. Eu ia passar fome. Tranquilo, ó, vai ficar um dia com fome. Assim, mas não, beleza. Obrigada! Obrigada! Vamos fazer o arroz branquinho separado, o ovo separadinho, a salada separadinha. Pode ser, é que eu sou acostumado, tipo assim, já que se todo mundo gosta de arroz com ovo, a gente bota na panela, ó, depois de fazer o ovo, e dá só uma fritadinha rápida no arroz com ovo. Fica bom também. Já deixa na tigela o arroz com ovo já, entendeu? É tipo quase igual o birubiru. Mas, mano, a estratégia que eu pensei, eu boto ela, a galera vota nele, da casa, e os seis vão indicar outro alguém. Provavelmente eles vão indicar... Cara, eu tô sentindo, tá? Provavelmente vão indicar o Rodolfo, eu acho. Ou o Rodolfo,
isso aí. Sabe por quê? Vem cá, participa com nós. Sabe por quê? Quando você diz o seis, é vocês seis. É isso aí? Eu tô trabalhando pra isso. Com o poder em mim investido, eu vou declaro o primeiro rei do BBB 21. Sem puxação de saco, o cara é zica, mano. Um brinde à nossa evolução como seres humanos, como artistas, né? E a nossa representatividade. Tamo junto, é isso e aí. E a liderança, sim, primeira liderança. A liderança, liderança dos Vamos embora. Saúde. É tipo, o arroz fica bom assim, mano? Fica, velho. Como é que você bota água depois? Isso, deixa ele cozinhar junto. Aí fica saboroso, fica colorido. Pode crer. Então, mas vai virar quase um... Uma papa, né? Uma papa. Não, fica papadão. Relaxa. Bom, vamos nessa. Mas na próxima, deixa eu fazer pra ver se você gosta. Claro. Eu até perguntei como é que é, como é que não é. Eu falei, pô, faz puro. O arroz. Eu falei certinho. Faz, depois joga. Pois é, mas eu não sei, desculpa, eu tô sem cabeça de tudo, sei se você for tomar. Não, tá tudo certo. Não, eu tô dizendo assim, porque eu não sei, eu não fiz maldade. Foi... Não, não é maldade, tamo junto, a gente sabe. Não, tá tudo certo, cara, tá tudo certo. Não vou me enganar não, galera. Esse aqui foi um divisor de água, foi... Se vocês não quisessem estar aqui, vocês não estavam. É. Gente, eu tô de boa. Olha, eu nunca comi bucho na vida, nem moela. Vou experimentar. Cara, independente, vai na minha, velho. O fígado é o que mais se aproxima do que a gente come. Não, fígado... Eu adoro fígado, gente. É o que mais se eu aproxima. Eu não gosto de fígado. Fígado, mas você eu pode enganar. Vocês podem tirar só 3 pedacinhos de moela pra mim fazer? Eu como com fígado. Vocês não importam, não? A gente tá em grupo, volta a dizer. Sim, por isso que eu... Então, tipo assim, eu como fígado, eu como moela, não sei o quê. Se a gente não chegar num consenso, é melhor não ter nem fígado nem moela. É melhor ter coisas que todo mundo vai comer. Vai comer. Mas talvez a gente pode conseguir fazer um meio a meio também com algumas coisas. Não vai ter como a gente ter essa proporção. Não vai ter como a gente dividir igualmente pra cada um. Oh, yeah. Come on. Na parada da Avon, esse mal me perguntou, e aí, rolou alguma coisa com alguém já, assim, um sentimento, alguma coisa? Quem perguntou? A Lu me perguntou. Eu falei, cara, deixa eu falar que eu não sei, velho, a gente... Quem me interessei mais foi tal, da Thaís. Ela falou, ah, pô, sério, não sei o quê, blá, blá, blá. E ela aí já deu a flechada, não sei o quê, blá, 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 e eu não, não sei tal. Falar pra você, eu dei a flechada ontem. Ah, você deu? Dei, velho. Sobre livre e espontânea pressão. Mas não mas deu pro ponto. Então, sabe a probabilidade de eu chegar nela? Zero. É, deixa rolar. Se uma hora rolar, ou se ela não ficar com o outro.